Hi guys, we are back! Estamos de volta hoje comigo, a professora Simone, uma das autoras do nosso curso de língua inglesa. Pois é, hoje a gente tem uma aula que eu vou dizer assim: nós vamos dar uma volta no nosso conteúdo para poder tirar algumas dúvidas com vocês, falar um pouquinho sobre motivação, mas eu vou explicar tudo isso agora. Vamos pensar o seguinte: nós temos uma hora para ficar juntos. Então, nós vamos fazer depois de uns 30 minutos, uns 5 minutinhos de intervalo, aí a gente volta. O que, que eu te aconselho a fazer nesse momento? Pega um caderno, ou o seu notebook, ou o seu tablet da maneira que você se sentir mais confortável, vai anotando suas dúvidas, tá? E aí faz uma seleção e manda aqui pra gente que eu vou responder. Só que assim, eu não vou responder de imediato. Vamos combinar o seguinte: eu vou falar, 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 e depois a gente conversa. Aí nós vamos começar um diálogo, vocês que estão aí. Tá? E eu aqui e vamos trabalhar com a nossa língua inglesa. Então vamos vir agora aqui para o nosso PowerPoint para a gente dar uma olhadinha nos nossos objetivos dessa noite, tá? Então, todo mundo já me conhece, professora Simone. Então, o que, que a gente vai falar hoje? Eu tenho uma coisa que eu trouxe aqui bem legal que é food for thought. Ou seja, é algo para você pensar, é aquela coisa para instigar. O que, que nós vamos instigar? Why do kids learn? Por que as crianças aprendem? Depois a gente vai falar. Thinking outside the box. O que, que é? Pensando fora da caixinha. Como que a gente vai trabalhar com a língua inglesa? Como é que vão ser as nossas interações e quais são os nossos grandes desafios? Em seguida, using the strategies. Ou seja, o conteúdo das nossas aulas. Quando a gente for para o conteúdo das nossas aulas, o desafio vai ser grande, porque a gente tem questions and answers todas as estratégias de ensino que nós trabalhamos com vocês. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é identificação das estratégias, vamos falar um pouquinho das estratégias que a gente tem trabalhado. Depois, skimming e scanning, oh my God, será que eu preciso decorar todos esses nomes? Não, eu vou dizer isso para vocês. Elaboração de resumo acadêmico, que na verdade está bem mais para o finalzinho do nosso curso, mas eu já vou dar uma palhinha para vocês, tá? E aí depois a gente vem aqui com vocabulário e tipos de documentos, ok? Então vamos começar? Que tal a gente começar aqui? Tá? A primeira pergunta que eu fiz é, e aí eu trouxe my family. Why do kids, eu coloquei, se vocês olharem aqui, um teens, porque eles vão ficar muito bravos se eu chamar eles de kids. Why do teens learn? Então aqui a gente tem eu, minha filha Sofia, o meu sobrinho Gustavo e o meu lindíssimo afilhado, tá? Então, o Guilherme. Por que, que a criança é uma coisa que a gente se questiona muito lá no Paula Souza, porque assim, toda vez que a gente constrói um conteúdo para você, a gente pensa quais são as melhores estratégias para que você, que já é adulto, possa aprender. E por que, que essa molecada aqui aprende com tanta frequência e com tanta facilidade? Porque ó, olha o mundo deles. É um pouco diferente do nosso mundo. Se a gente for parar para pensar, nas crianças e nos adolescentes, para eles não existem barreiras, existem aquilo que eles querem. Existem o quê? A liberdade, o querer fazer, o conhecer, ou seja, eles vão no foco, eles vão no interesse. Eu costumo dizer que para eles não tem barreira com línguas, porque eles gostam de pessoas. Não interessa a língua que a pessoa fala, o sexo que a pessoa é, a cor que a pessoa é. O que interessa é, eles querem aprender algo, algo com foco. A gente, por que, que nós adultos, a gente não pode utilizar a mesma estratégia? Então, eu acho que é isso que eu venho trazer para vocês, que é, na verdade, o que eu venho aqui, que é o thinking outside the box. Vamos tirar um pouco dessas nossas amarras com a língua. Eu sei que é difícil, não estou dizendo que é fácil, porque eu estudo outras línguas, eu estou me desafiando com o espanhol e eu tenho outras dificuldades. Vocês que eu tenho visto, tem gente que tem, assim, alguma dificuldade com o inglês, eu falar e quando eu vi o inglês, eu fiquei apavorado. Eu tenho esse pavor com a matemática. Só que se eu disser para você que hoje eu faço uso da matemática como uma estratégia de pesquisa para entender o ensino-aprendizagem, é, para mim é um grande desafio. Eu trabalho muito com planilha de Excel, com números e com dados, mas eu faço isso com muito prazer e me desafio, por quê? Porque eu quero saber... Como é que está o processo de aprendizagem e para poder fazer as correções no ensino? Então este é o meu desafio e o de vocês. Vamos dar uma olhadinha ali no thinking outside the box. O que, que é esse thinking outside the box? Eu peguei algumas falas de alguns alunos meus, tá? Então eu vou mostrar algumas para vocês. Então eu tenho aqui esse pessoal que eu peguei é do Polo de Mauá. Hi guys, tá? Então eu tenho aqui, ó, interessante entender que não precisamos ter amplo conhecimento. Pelo menos neste momento, para entender um texto em inglês, desde que possamos usar as técnicas apresentadas pelos professores. Olha, está bem mais fácil estudar inglês assim. Eu fico feliz de ouvir isso, porque a gente sabe que é sempre uma dificuldade, tá? Que possamos melhorar constantemente, sim, aprender e a ler todos os textos futuramente. Essa é a nossa ideia. Que você faça uso. Das nossas estratégias em textos diversos, não somente em textos da língua inglesa, tá? Porque são estratégias que você vai utilizar para outras disciplinas e para outras línguas também. Então, vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Estou gostando muito da disciplina. O conteúdo tem sido de grande valia e tem auxiliado também na disciplina de comunicação, expressão e redação oficial. A ideia é que a gente sempre consegue, sim de língua para língua, a gente usa com muita facilidade, porque a gente aproveita as estruturas. Mas que tal? Você tem outras disciplinas como administração pública. Será que as estratégias de leitura que nós estamos usando no inglês, elas também não servem para administração pública? Fica a dica, vamos tentar usar, tá? Então seria assim: qual é o seu desafio? Qual é o meu desafio? É challenge yourself. Ou seja, é você estar disposto a junto com a gente com a equipe da língua inglesa, tá? Da FATEC e da Universo, porque somos parceiros e trabalhamos juntos, para que você possa, de fato, construir uma nova caminhada, tudo bem? Aí o que eu tenho aqui? To challenge yourself. Aí eu tenho outras falas que aí a gente vê que as pessoas estão dispostas a se desafiar. E eu trouxe duas dessa fala, três falas para vocês. Eu fiquei muito apreensiva quando vi que tinha matéria de inglês no currículo. Tá? Não é a primeira aluna que diz isso para a gente. Porém, estou amando as aulas. Nunca tive aulas de inglês desta forma, tão simples e eficientes, de fácil entendimento. Parabéns às professoras. Thank you very much. Muito obrigada para a minha aluna querida que, que trouxe essa frase para a gente. Mas por que, que eu escolhi essa frase? Porque, assim, ela demonstrou que ficou apreensiva, mas e é que ela se predispôs a vencer esse desafio a vencer essa barreira. Aí eu tenho um outro aluno aqui. Estou tendo um pouco de dificuldade por ter nunca por nunca ter estudado a língua inglesa. Porém, estou correndo atrás. Esse correr atrás é o challenge yourself. Na verdade é isso mesmo. Como você vai trabalhar com a língua inglesa? Imagina, você teve inglês no seu percurso escolar e agora continua com ele. E de repente lá atrás você teve alguns problemas, alguns desafios, alguns medos. Vamos deixar essa nossa história do medo para trás. E vamos trazer para cá esse correr atrás. Eu sei que não é fácil, tá? Só que, assim, o inglês, você tem que fazer dele parte do seu cotidiano. E o que, que significa isso? Buscar outras coisas que você gosta. Por exemplo, é, tem gente que gosta de ler histórias em quadrinhos, vai ler história em quadrinho. Tem gente que gosta de seguir youtubers, vai seguir o seu youtuber. Mas procura algo fora do Brasil. Tenta entender. É, o que está acontecendo dentro da sua área de interesse e que seja fora? Faça uma busca e comece devagar. Vai assistir, por exemplo, um seriado de TV? Vamos colocar áudio em inglês e a legenda em inglês. Ai, ficou muito difícil, teacher, está complicado, eu coloco, aí eu me perco, eu fico nervosa. Então, coloca um pedacinho, vai um pouquinho por dia. Hoje você coloca uma meta para você: eu vou me desafiar e vou ouvir X e vou colocar a legenda em inglês de X. Aí você relaxa, pode pôr sua legenda em português e continua, mas sempre buscando, é uma prática, é uma ação cotidiana que você tem que trazer para sua vida, tá? Porque assim, tudo é prática, então a gente vai praticar. E se tiver dúvida, nós estamos sempre à disposição. Ah, eu quero uma dica, como é que eu faço? Conversa com a gente que a gente vai poder te guiar para o caminho correto. E aí tem aqui, não foi tão difícil. Essa foi uma das frases que eu mais gostei, porque assim, a gente sabe a ansiedade, mas não foi tão difícil, tá? Então, esse aqui é a parte do Challenge Yourself. Aí, eu coloquei Glossary, muitos alunos têm perguntado assim pra a gente, Teacher, seria tão bom se você desse um glossário para a gente? E aí assim, eu me pergunto, para eu dar um glossário para você, eu teria que ter um profundo conhecimento daquilo que você conhece e aquilo que você não conhece e eu não tenho porque na verdade nós temos essa ideia de trabalhar com textos que são textos originais e que tem um vocabulário muito amplo então o que eu estou sugerindo fiz uma busca e vou depois eu vou disponibilizar mais mas esse LingQ. que o que é esse Ling que? na verdade é um site que você pode aprender línguas ele é bem fácil mas tem como você colocar lá o seu glossário então você vai entrar Vai colocar aqui, vai se inscrever, porque ele é gratuito. Depois você vai criar a sua conta. E aí eu já vou mostrar já já na internet para vocês. Vou passar essa tela rapidamente. Entrou na conta, você vai ter mais ou menos a tela inteira. E aí você tem Minhas Lições, Vocabulário e Playlist. Para onde você vai? Vocabulário. Minhas Lições, se você quiser continuar e fazer algumas atividades, eles têm coisas bem interessantes. Quando você clica em Vocabulário, olha o que aparece. Você vem aqui em importar vocabulário. Quando você vem em importar vocabulário, você traz essa possibilidade de colocar um vocabulário seu, uma palavra nova sua. Aí ela aparece aqui. Você registra e aqui você coloca o seu nível de conhecimento. Eu vi a palavra, eu conheço mais ou menos, eu estou quase aprendendo, eu já sei de cor. É mais ou menos assim. E aí você tem a opção de poder ouvir e de fazer, construir o seu próprio glossário. Para quem gosta bastante e é uma estratégia muito boa trabalhar com vocabulário, é excelente. Você vai fazendo a sua lista de palavras a cada texto e vai tentando memorizar e vai escalonando essa sua memória aqui. Vamos lá? Vamos dar uma olhada nisso na internet, pessoal? Vocês me ajudam com a internet? Vamos lá? Então, aqui ó, eu vou entrar no site rapidinho. Deixa eu só achar o meu, meu mouse aqui, meu cursor. Opa, voltei. Pode voltar de novo? Sorry, guys. Tá, então, deixa eu vir pra cá, aqui. Opa! Teacher. Teacher tá com dificuldade com o mouse, mas ela já vai achar. Espera aí, achei, voltou. Tá. Então tá aqui. Lembra, você vai lá, faz a sua inscrição, tá? Fez a sua inscrição, você vai cair nessa tela aqui. Aí você chega aqui e vai clicar em vocabulário. Tá? Quando você clicar em vocabulário, se você der uma olhadinha lá na tela de novo, você vem aqui e clica em importar vocabulário. Aí o que, que você faz? Você coloca o vocabulário que você quer aqui e você simplesmente importa. E a partir daí você vai trabalhando com este vocabulário. Eu não vou dar esse exemplo agora, porque a gente tem bastante tema para discutir hoje, mas fica aqui a dica para quem me pediu. Teacher, faz um glossário. Aí eu vou dizer para vocês... Constrói o seu glossário, comece a trabalhar com mais autonomia com a sua aprendizagem. Se isso não der certo, me manda outra mensagem, tá bom? Vamos voltar para o PowerPoint? Tá? Chegando aqui no nosso PowerPoint, vamos prosseguir. Tá. Qual que é o objetivo desse módulo 1 um de inglês? Reading. No módulo 2, nós vamos ter listening. No módulo 3, aí a gente vai misturar tudo: reading, listening, speaking, um pouco de writing. Por que a gente decidiu começar com o reading? Porque, na verdade, não só no online, mas como uma grande parte das suas funcionalidades ou de pesquisas, vai ser com leitura. Só que, assim, será que eu preciso ler um texto inteiro? Será que eu preciso ficar enlouquecido com tudo isso? Não, você não precisa. Vamos usar as estratégias. E quais são as estratégias? A gente começa sempre com o pre-reading, que a gente falou bastante para vocês. O que é o pre-reading? Você se prepara para entrar no texto. Então você vai dar uma olhada no texto a pensar, que texto é esse? Aí vamos olhar a tipologia textual. É um artigo, é um site, é um blog, porque assim, todo texto ele tem um formato, e a gente já mostrou isso para vocês. Então, a partir do momento que você consegue identificar esses formatos, você já consegue ir direto ao ponto. Teve uma aluna que perguntou assim para mim: "Mas teacher, como é que eu faço para achar os números?" Depende da de onde você está e do objetivo. Você pode simplesmente bater o olho no número. Ali no, você não sabe ler nada, você só vai selecionando os números, tá? Ou se não, você pega um dos números que aparece com, frequ, com frequência e coloca lá. Localizar. Aí ele vai te dar a lista dos números. Faz o, o find, faz o localizar no próprio texto, que você vai conseguir localizar palavras e números. Mas e na prova? Então, eu treinaria primeiro com o dedinho, sabe aquela coisa dedo na tela. Todo mundo briga comigo porque fala que a minha tela é sempre do computador, é muito manchada. E, mas é assim, eu venho de uma geração do papel em que literalmente essa estratégia era de procurar com o dedo. Então, volta e meia eu vou lá com o dedo na tela, tá? Então, assim, dá uma olhada nisso, pratica primeiro sem o busca. Depois pratica com o busca, que você vai ver que o busca vai trazer para você tudo aquilo que você precisa, tá? Então, assim, onde o texto foi publicado, que é a dica que vai trazer para mim do quê? O que, que eu preciso saber? De novo, a tipologia textual, ela é importante. Depois a gente vai sempre olhar: fonte, ou seja, onde ele foi publicado, o autor, o formato, o gênero textual, os elementos gráficos. Gente, elemento gráfico é essencial. A gente está numa era extremamente multimodal. Multimodal é a combinação de texto. Com imagens. Então, as imagens, quando um texto é bem escrito e ele é bem elaborado, a imagem te ajuda a traduzir muito do texto. Por isso que eu sempre falo, lá na frente, que vocês forem trabalhar com listening, eu digo para você, presta foca atenção na imagem, na situação. E aí você vai tentar buscar, a partir de palavras que você entende, a contextualização. Aqui é a mesma coisa. Então, você vai olhar para os elementos gráficos, vai olhar para as palavras-chave, que são aquelas que se repetem com frequência. E para as palavras conhecidas e para os cognatos. O que, que eu faço com o raio das palavras desconhecidas? Você vai pular. Óbvio que quando a gente está num processo de leitura, você vai caminhando, então você vai ler uma palavra, aí você vai pular. E aí você vai tentar fazer o quê? Os links do conhecido, com os títulos, com as imagens. Se nessa hora que você for fazer o link, de algum problema, volta, porque tem alguma palavra desconhecida que realmente está fazendo muita falta. O que, que você pode fazer? Você pode ir direto para o Google Tradutor, porque não não é crime. Você tem que usar a tecnologia a favor, tá? Mas aí eu aconselho o seguinte: se você achar que você quer usar dicionário de papel na prova, ok. Então lá na sua casa você vai ter um pouquinho de trabalho, mas olha para o dicionário de papel. Por quê? O que, que acontece com o aluno? Ah, eu vou ter prova hoje, eu estou em pânico. Vou falar da prova também, tá? Eu vou ter prova hoje, eu estou em pânico, eu fico apavorado. E aí a pessoa, pela primeira vez na vida, leva o dicionário no dia da prova. Aí você vai abrir, você não consegue, não é uma prática que você tem. Então, se você pretende usar o dicionário na prova, porque a gente vai permitir ou em papel, tá? Porque os outros a gente não permite. Você já começa a praticar na sua casa para ganhar velocidade e entender como funciona. Tudo bem? So far, so good. Let's continue, vamos continuar, tá? Então, aí sempre assim, qual é o objetivo da leitura? Nós, como professoras, estabelecemos para você um objetivo de aprendizagem. Então, vai direto no objetivo. Antes de você se preocupar que o texto tem quatro páginas, ou que tem duas páginas, ou que tem muita coisa escrita e pouca figura, você vai lá, olha para o objetivo. Então você chega no objetivo e você fala assim: eu tenho que identificar X, Y e Z. Neste, neste texto. Você já deixa de, de lado. E você começa a fazer o que Olhar para o texto e fazer as buscas. Então, você fala assim: Eu acho que neste parágrafo ou neste pedaço eu consigo responder a pergunta 1. Marca lá. Aqui é a pergunta 2, aqui é a pergunta 3, depois volta, tá? Então, assim, primeiro a gente faz uma compreensão geral. É olhar para tudo, entender o que está acontecendo. Aí, vamos dos pontos principais, que foi aquilo que eu falei. Eu vou batendo o olho. Talvez não, algumas tipologias, alguns gráficos, os títulos, subtítulos e tópicos, ou até mesmo lendo a primeira frase do parágrafo. Lembra que a gente disse? Primeira frase do parágrafo, ela diz muito. E aí você vai selecionando. Depois, uma compreensão detalhada. Vamos supor, a gente deu uma atividade para vocês que é, tem a ver com você localizar a data num determinado evento internacional, né? Então, assim, como que você vai localizar a data e como você vai localizar os dados? Você vai no dado específico. Você não precisa pegar a página inteira do evento e ler. Não, você já vai lá direto em calendário. Você fala data, está em calendário. Você vai procurar o símbolo do calendário, ou vai procurar calendar, ou alguma coisa que te diz, você não precisa nem perder tempo. Vai para lá direto e aí você busca essa informação detalhada e bem específica, tá? E aí, assim, a gente falou alguns nomes complicados para vocês. Que são nomes que a gente acredita que seria bom vocês entenderem, que eles existem, mas assim, esse nome vai cair na prova? Não. Eu preciso decorar o nome? Não. Eu preciso, é, enfim, traduzir isso e tentar entender? Não. Você só precisa entender que são coisas que vão do macro tá, para o micro. O que é o macro? O macro é a prediction, é aquilo que eu vou olhar para o texto e fazer aquela previsão. Ah, eu acho que esse texto fala sobre tal coisa. Depois o skimming. Skimming é uma palavra engraçada e é diferente, mas ela vem de uma ação da culinária, que é tirar a nata do leite, tá? é, hoje eu não trouxe o vídeo para vocês, mas se vocês quiserem eu é disponibilizo. Na verdade é assim, você põe o leite para ferver e você tira aquela nata de cima. Isso se chama o skimming, ou seja, é algo muito superficial, é superficial, você vai tirar do todo. E depois o scanning. Scanning é o próprio nome. Você vai escanear, ok? Tá? Vamos dar uma olhada. Então, aqui, o prediction, o que, que ele é? Ele é aquela, aquele momento que você tem assim: qual é o objetivo de leitura? Onde eu vou chegar com isso? No contexto de sala de aula, nós vamos dizer os objetivos para vocês. Na sua vida, antes de você entrar para um texto, estabeleça um objetivo. O que eu quero desse texto para você não perder tempo, tá? Depois vem o conhecimento prévio. É muito mais fácil eu entender um assunto em inglês, em espanhol e até em francês, tá? Se eu souber um pouquinho daquele assunto. Ah, vamos supor que eu não sei nada. Me deram um texto lá que é gestão pública para o desenvolvimento social e eu não entendo muito bem o que é desenvolvimento social. Uma dica: vamos ler o que é esse desenvolvimento social em português. Vamos entender como é que fala. Aí você fala, já sei mais ou menos. Então você, quando não tem o conhecimento prévio, você constrói. Como que você constrói? Vai buscar em português. Dá uma lidinha rápida e aí vai para o texto de inglês, tudo bem? Aí vem para cá, levantar as hipóteses sobre o que se trata o tema, eu acho que é sobre isso, você vai bater o olho e fala, eu acho. Aí você chega lá no texto e de fato confirma, tudo bem? Depois você vai observar o layout, as dicas tipográficas, que nem a gente disse. Aí vem para cá, e aí você vai fazer o quê? O skimming. Lembra que eu falei? É a nata, é o superficial. Então, eu vou identificar o assunto principal do texto, as ideias principais, e eu não devo focar em detalhes, tá? Eu só vou dar uma olhada. Então, você olha e vê se aquilo te interessa. Exemplo, você vai ler um jornal, né? Antigamente a gente lia jornal no papel, hoje você vai ler talvez no seu tablet ou no seu computador. Você vai ler o jornal, você vai na seção que te interessa, a gente, notícias, a gente normalmente vai para as notícias, né? Uol, Terra, enfim, o que tiver na internet. Você bate o olho naquele hall de notícias e você... Olha e você seleciona aquilo que você quer. É este olhar. Este é o skimming. Quando a gente vai aqui para o scanning, aí sim, eu escolhi uma notícia. Eu vou ler sobre essa notícia. Como é que isso vai funcionar, tá? Então o que, que você vai fazer? Aí você vai buscar os detalhes que te interessam desta notícia, tá? Então você vai estabelecer o seu objetivo de leitura, vai identificar rapidamente e vai trabalhar com o seu conhecimento prévio. Ok? Então vamos dar uma olhada aqui. A gente tem alguns exemplos. Eu vou passar um exemplo rapidinho. Nós estamos quase chegando no nosso intervalo, tá? Desse texto. Five reasons robots aren't going to take over the world. My God, esse tópico já está aqui. Vamos só fazer um, dar uma escaneadinha aqui agora? Bom, five reasons. Cinco. Será que eu sei que é reasons? Se eu não sei, eu vou procurar. Cinco, alguma coisa que os robôs take over, eu já ouvi. O mundo, será que os robôs vão atacar o mundo? Bom, se eu estou na dúvida se eles vão atacar ou se eles vão dominar, eu tenho que dar uma olhadinha aqui no Reason. Então, são cinco motivos que take over. Será que eles vão assumir o mundo? Vamos dar uma olhada? Gente, vamos para a internet? Tá? Vamos lá? Vou trocar de lugar agora. Então, aqui, ó. Ó os robots. Opa! Deixa eu só subir. Aqui, os robozinhos voltaram, então, o que eu tenho aqui? Vamos pensar. Five reasons, vamos lá. Os robôs, beleza. Vou descer aqui. Nossa, texto, texto demais. Socorro, teacher. Ah, vou olhar, tem número. Hum, investimento do que? Da indústria. Ah, então a indústria está investindo em robô. Tá, é uma coisa que a gente tem que observar. Mas aí, que indústria que está investindo? Ah, automotiva, industrial, a energia, a tecnologia. Aí eu posso perguntar para você assim: ah, qual indústria que investe mais nessa área de robótica? Está aqui, ó, ó, o número: 46%. Eu vou analisar gráfico. E assim, eu tô fazendo a leitura do texto todo? Não, só estou dando uma olhada e estou chegando à conclusão que aqui estão falando que os robôs ali vão dominar. Por enquanto, nós estamos falando que vão dominar a indústria. Legal, vamos olhar aqui. Aí a gente tem vários tópicos. São quantos tópicos? A gente tem aqui cinco tópicos. Legal. Então, ele vai falar sobre cinco coisas diferentes. Vai falar de human-like hands. Bom, human eu conheço, porque é humano. Hands, mãos. Então, deve ser alguma coisa. Será que as mãos do homem ou aquele tipo de robô que vai mexer, aquele que tem as garras, que tem as mãos, que trabalha na indústria automotiva? Pode ser. Depois eu vou lá e vou checar. Tactical perception. Bom. Oh, aqui o nosso cognato aparecendo tática percepção tática tá será que é isso que eles querem falar a percepção que o robô tem a hora? se eu falei de hands lá em cima eu tenho tático aqui ou seja é de pegar tem alguma coisa a ver com essa mecanização ah tem a ver com mecanização sim dá uma olhada aqui ó ó control of manipulation então estamos falando de manipulação e controle human reason ai ah, é aquele reason que apareceu lá tá aparecendo de novo ou seja são as razões. O que, que acontece? Olhando para esse texto agora muito rapidamente, qual é a ideia que a gente sabe? Sem ler muita coisa. Que o texto vai falar sobre os robôs, muito provavelmente sobre a importância do robô na sociedade atual, e aí ele vai direto para a indústria, ele dá dados de quais são as empresas que mais trabalham com robôs atualmente, e aí ele começa a falar das manipulações ou das ações que os robôs fazem. Eu tenho interesse em continuar lendo esse texto? Ok. Se eu tiver interesse, e aí eu quiser saber mais, tá? Sobre isso, eu venho para uma leitura mais detalhada. Eu quero saber o que será que ele está falando desse human-like uh, hands. Eu posso vir aqui e começar a minha leitura de novo, bem mais específica. Então, eu posso vir aqui, scientists, tá? Ó, deixa eu tentar ver se eu consigo só circular o scientists, tá? Depois. Replicating. Olha o mouse aqui comigo. Complexity of human hands. Nossa, então os cientistas estão replicando a complexidade. Legal, por isso que o robô é tão interessante. Aí vem. The hands used in application. Hum, legal, então eles são usados em várias aplicações. Ah, esse clumsy eu não sei o que é. Pula. Tá? Depois eu digo que é o clumsy. Ou vai direto para o dicionário. Aí, the more sophisticated. Mais sofisticado as hands. Uh, são robustas, e aí vem human hands, ou seja, eu entendi mais ou menos que quanto mais sofisticadas forem as mãos, né, não são tão robustas quanto as dos humanos. Pois é, e eu fui. Agora, eu quero fazer uma leitura mais detalhada, de novo, eu posso ir lá, copio uma palavra, jogo para o Google Translate, e aí eu quero ter o meu glossário. Vou lá, ou anoto no papel, ou faço um mind map, que a gente vai mostrar isso para vocês mais para o finalzinho do curso. Ou eu simplesmente uso aquela ferramenta e aí eu vou construindo. Então, assim, a preocupação é sempre com o entendimento primeiro macro, tá? Para depois a gente ir para o entendimento menor. E aí, o menor, então, o macro sempre fica com o skimming, e o menor a gente vai para o scanning, que é onde a gente vai buscar os detalhes que nos interessam. Então, assim, eu preciso ler o texto todo. Não. Ah, professora, mas eu adoro pegar tudo e jogar no Google Tradutor. É um pecado? Em tese, não. Né? Por quê? Você pode fazer no seu dia a dia, você está apertado e tal, mas e o dia que você não tiver um Google Tradutor na sua mão? E o dia que você for prestar um concurso público e tiver um texto para você ler, ou o dia que você for fazer uma prova, ou que você for para uma entrevista de emprego, ou para alguma coisa assim que a pessoa não vai te dar. Então, assim, é fácil usar a tecnologia, a gente precisa. Só que vamos voltar para a nossa realidade agora. Nós estamos num contexto de aprendizagem. Neste contexto de aprendizagem, eu preciso praticar adquirir velocidade com a prática para depois a gente pegar e usar a tecnologia a nosso favor tudo bem tá então vamos voltar para o powerpoint tá então a gente mostrou esse texto aqui para vocês aí eu só vou seguir para o próximo pra gente já poder entrar no nosso intervalo aqui eu tenho um outro se vocês olharem para cá tá eu tenho um outro tipo de texto Será que é igual aquele do robô? Aquele do robô estava tranquilo, né? Será que tem alguma coisa diferente? Antes da gente chamar o intervalo, só para a gente deixar de food for thought, só para instigar um pouco vocês, vamos para a internet agora. Vou mostrar o texto para vocês. Ó, então a gente saiu do robô, super tranquilinho. Vocês podem ver, ó, se a gente for olhar, é do Fórum Econômico, é uma fonte confiável, traz muita coisa legal para vocês. É, sobre gestão, que vale a pena. E agora eu vou para onde? Oh my God. Dá uma olhada aqui, ó. Harvard Business Review, tá? Será que eu estou pronto para ler um texto de Harvard? Yes, you are. Você está pronto. Você está pronto para ler qualquer tipo de texto, desde que você esteja disposto a. Então, você pode ir desde um blog, que vai trabalhar de um assunto simples, de maneira descontraída. Até para o World Forum e até para o Harvard Business Review. Só que a gente vai dar uma olhada nesse Harvard Business Review daqui a cinco minutinhos, depois do nosso intervalo, pode ser? Então, te vejo daqui a pouco. Obrigada. Voltamos do nosso intervalo, vamos para Harvard? Vem para cá, vamos comigo então. Ó, Esse aqui é o texto de Harvard, eu não vou ficar muito tempo nele, tá? Por que, que eu não vou ficar muito tempo nele? Porque a gente vai ter que dar uma olhada em outro tipo de texto. Mas olha aqui o que eu selecionei para vocês, tá? Que é esse Effective Public Management. Então, nós estamos falando do quê? Public Management, alguma novidade aí com o nome do curso? Pois é, e effective, tudo que é eficiente, eficaz, a gente pode falar ah, é efetivo mesmo, tá? E aí, assim, tá, então ele vai falar sobre isso. Então, eu vou dar uma olhada aqui nesse texto, vou procurar imagens. Oh my God, não tem, tá? Porque nós estamos, é, na verdade, trabalhando. Com um texto que, na verdade, é um artigo de Harvard, só que não é um artigo acadêmico. Já vou explicar as diferenças, tá? Então, aí, nós vamos ter que fazer um tipo de leitura diferente. O que eu aconselho você a fazer num tipo de texto como esse? Você vai ver que ele é grande, tá? Ó, gigantesco, não acaba mais. O que eu aconselho você a fazer? Dá uma olhada na primeira frase de cada parágrafo. Eu, normalmente, quando vou procurar, por exemplo, artigo para ler, artigo em português, inglês, francês, qualquer, eu pego, eu coloco palavras-chave que me interessam. Então, o que, que você vai fazer? Você vai colocar uma palavra-chave ou algumas que te interessam e aí você vai fazer a busca no localizar aqui nesse texto. A hora que você faz a busca, ele vai sinalizar para você onde estão todos aqueles pontos. Você vai bater o olho direto no ponto, ok? Tá, mas eu acabei de falar para vocês que esse aqui não é... Um artigo científico. Ele é um artigo de revista. tá? Então já vai a dica importante. Anota aí, essa é de prova. É assim: vai ter uma questão na prova, ah, eu contando, né? mas tudo bem. Vai ter uma, uma questão de prova que a gente sempre pergunta: o que, que é um journal? Tá? Aí tem questões: journal é um jornal? Não é um jornal. Aí tem aluno que fala assim: ah, mas eu fui no tradutor e disse que é jornal. Não é jornal. O journal é um periódico. Acadêmico é uma revista científica acadêmica que tem artigos. Esse texto aqui de Harvard, ó, se você for olhar para ele, ele é um journal. Subi, oh, desce, desce, desce. Aqui, ó, de novo. Não, ele não é um journal. Ele é o que Harvard Business Review é uma revista que não é para artigo acadêmico. Eu vou mostrar agora para vocês uma revista com artigo acadêmico que a gente chama de journal que não tem nada a ver com jornal tá então, journal lembre-se artigo tem abstract tem citação e tem tudo mais ó oh, eu só vou entrar nele aqui para você dar uma olhada isto é um journal ou seja aqui nós temos omics international aí você tem aqui articles tudo que tiver articles é um journal ok então eu já nem vou não vou mudar para o PowerPoint. Depois que a gente voltar no PowerPoint, eu pulo a tela, que o próximo tema era justamente esse. Então vamos lá. Qual é o outro tipo de texto que você tem que você está começando a transitar com ele agora? São os artigos acadêmicos. O que, que eu preciso pensar no artigo acadêmico? Toda vez que eu for para um artigo acadêmico, eu tenho que pensar que ele tem um formato diferente. E qual é esse formato? Deixa eu voltar aqui para você ver. Então, normalmente este é um portal. Então, você tem aqui, tá? O Omics, ok? Que é o lugar. Aí você tem aqui ó, open access articles, ou seja, são artigos com open, porque tem muito artigo. Infelizmente, de artigos estrangeiros normalmente a gente tem que pagar. E aí, você vai escolher. Eu escolhi esse daqui, ó: Public Management and Three Qualitative Research Strategy. Tá? Eu escolhi esse pra gente porque é relativamente simples. Se eu clicar aqui, ele vai cair nessa tela. Então, eu vou clicar nela direto. A hora que eu clico, mudou o formato. Aquele era o portal do journal. Olha o formato do artigo. Vamos dar uma olhada? O que, que a gente tem? Vou trocar de caneta agora. Vamos fazer de... com essa cor. O que, que a gente tem? Normalmente um artigo tem o título, aí você tem aqui os autores ou da onde ele foi publicado. Olha aqui o autor. Aí você tem aqui o abstract o que é o abstract é o resumo do artigo a gente vai trabalhar bastante com vocês com abstract tá porque é a partir do abstract da funcionalidade desse abstract ele sempre tem uma introdução aí ele vai falar sobre o objetivo do artigo qual foi a metodologia utilizada para esse artigo acontecer e quais foram os resultados de pesquisa Então tá tudo aqui nesse pequeno parágrafo Depois, você vai ter o que Keywords, que são as palavras chave ó, elas estão aqui, tá? Então aqui a gente tem as keywords. E aí vai falar sobre o quê? Ó, a gente vai falar sobre public management, qualitative method, literature review, ou seja, a gente vai revisar um pouquinho da literatura, tá? Vai tem interview, tem documentary analysis, ou seja, a gente vai ter tudo isso nesse artigo. E agora, quais são essas partes desse artigo? Vamos lá. Então, a primeira coisa que a gente tem aqui, deixa eu dar uma apagada. Só um minutinho, apagamos para limpar. A gente tem aqui o quê? Introduction, tá? Você sempre vai ter uma introdução que ele vai te dizer quais são os objetivos e um panorama geral sobre o artigo. Desceu da introduction, tá? Você vem para cá, ele continua aqui. Aí vai falar de um background. Ó, okay, aqui a palavra background, que a gente usa muito em português, ou seja, o contexto, da onde vem, tá? Vou apagar agora rapidinho. Opa, teacher, por favor. Deixa eu vir para cá. Ok. Aí vamos descer. Vamos olhar para a estrutura. Aí ele já tem gráficos, tá? Ou seja, aqui é bem legal para gente, para falar sobre a metodologia. Você pode falar, tá, se eu quiser saber sobre metodologia, tá tudo aqui. Beleza. Aí vai falar sobre método. Normalmente, qual é o método utilizado para fazer análise. Aí a gente vem para cá. Depois do método vai falar das estratégias, continua falando do método, legal. Ó, a literature review, as entrevistas, OK? Opa, acabei de ganhar um apagador. Yes, mágica da TV. Aí vem para cá, vamos apagar tudo isso e aí a gente continua aqui, tá? Aí vai falar sobre as entrevistas, as técnicas, vamos lá. Opa, esse é grande, ó. As análises e técnicas Aí vamos descendo. Opa, agora vamos lá. Tá vendo? Análise técnica. Aí a gente subindo aqui, a gente já vem para a parte de conclusão. Normalmente, o que que a gente tem? A gente tem uma parte que você apresenta, depois você vai para as estratégias, mostram como é que foram discutidos e analisados os dados, vai para uma conclusão final e às vezes tem algumas discussões antes da conclusão final. Então, este daqui é um artigo científico e aí a gente tem aqui o quê? As references, que é a nossa bibliografia. Tudo bem? Tá? Então é por aqui que a gente vai transitar. Então lembre-se: article, artigo científico, journal, pelo amor de Deus, é a revista que tem artigo científico, não é jornal e nada diferente disso. Tudo bem? Tá? Vamos voltar para o nosso PowerPoint? Joia! E aí eu já vou abrir para as perguntas daqui a pouquinho. PowerPoint? Cadê? Opa, só um minutinho. Bom, enquanto a gente está providenciando o PowerPoint, vamos falar um pouquinho sobre a nossa prova. Teve aluno, isso é um assunto mais lá do final, que eu vou já trazer para cá, que fala assim para mim, eu recebi uma, uma, uma mensagem de um aluno, foi muito legal, ele disse assim para mim, então, professora, chega na hora da prova, o chumbo é grosso. Não, o chumbo não é grosso, tá? A gente vai trabalhar na prova exatamente as mesmas estratégias que nós trabalhamos com vocês aqui, na nossa aula. Então, a gente vai procurar refletir todo o nosso trabalho para a prova. Então, assim, se você praticar bastante na prova e depois, desculpa, na aula, e na nossa aula 8, que tem uma revisão muito legal, que você consegue avaliar o seu conhecimento, é sucesso, tá? Você não vai ter problema. E a gente tem daqui até lá também para conversar. Ó, voltamos para o nosso paragraph. Então, o que, que a gente tinha aqui, tá? Nós estávamos falando do journal, ok? Então, a gente vai olhar, a gente olhou para o tema principal, aí a gente vai fazer toda aquela estratégia de leitura. No nosso curso, o que, que você vai ter? Vários tipos de documento, que não são artigos, não são blogs, são documentos. Deixa eu guardar essa caneta, que daqui a pouco eu vou acabar derrubando. Vários artigos, vários documentos diferentes. Então, você vai ter Letter of Intent, que é a nossa carta de intenções. Aí, você vai ter Memorandum of Agreement. Tá, que é o memorando que você vai a gente vai trabalhar você vai ter o agreement olha eu querendo circular aqui né? a gente acostuma você vai ter o cooperation agreement ou seja que é o nosso contrato o nosso vou chamar de contrato de cooperação tá e aí a gente vai ter as informações os objetivos os detalhes então a gente vai ter contato com esses documentos alguns deles você já estão vendo Vamos usar as mesmas estratégias de leitura. Só lembrando do seguinte, nós vamos dar explicação específica, porque são documentos jurídicos da área de vocês, tá? Aí tem que ficar atento. Ah, mas eu não sei o que é. Lê em português, dá uma olhadinha, conversa com um amigo, pergunta pra gente, depois vai ler em inglês, que você vai ver que vai dar certo, tá? E aí, a última dica que eu quero deixar para vocês, que a gente sempre faz todo texto, todo trabalho, tudo que você fizer, a gente pede para você trabalhar com anotações. Vai anotando, vai rabiscando. Eu gosto, aliás, quem trabalha comigo não entende as minhas maneiras de pensar, mas eu adoro trabalhar com mapas, que eu já vou mostrar para vocês. Eu sou a mulher da seta, seta e bolinha. Enquanto né? eu falo, inclusive, eu vou fazendo as minhas setas e as minhas bolinhas. Mas tem gente que gosta de texto escrito, tem gente que gosta de planilha de Excel. tá? Então, assim, faça as suas anotações. Sempre olhando, olha para o objetivo, olha para o texto, anota, junta tudo, a resposta está lá. Então aqui é uma das maneiras para você anotar é, sobre o artigo. Você pode colocar o título e aí a partir daqui você faz a árvore do que é o artigo. Eu sou dessas, tá? Eu adoro isso. Eu adoro mind map, tá? Então eu faço e aí a gente vai trabalhar, a gente vai mostrar para vocês e vai dar essas dicas desses mapas mentais para vocês. E a prova, eu já falei agora. Juro por Deus, a gente não vai deixar ninguém de vocês na berlinda, nem na corda bamba. Vamos praticar juntos, tá bom? Tá? Então, aqui que a gente tem, agora é o momento. Eu sei que tem um monte de pergunta e a gente vai começar a responder uma por uma. Então, agora nós vamos conversar. Eu vou mudar de lugar e aí eu vou responder as perguntas de vocês, tudo bem? Então, vamos lá. Ó, o que eu tenho aqui? Atenção, que agora é o momento do óculos, né, gente? Importantíssimo. Vamos lá, eu tenho aqui o. Ayrton Caetano. Oi, Ayrton, tudo bem? Obrigada, tá? Por você participar. Então eu tenho aqui, realmente assistir vídeos e escutar músicas em inglês ajuda muito, tá? Ayrton do Polo Mauá. Mauá, we are together. We are together é aquele, tamo junto, né? Porque eu tô junto com o Polo de Mauá. Então, isso mesmo, tá, Ayrton? Quando a gente for parar para pensar, ouvir música para quem gosta, eu acho que é um excelente. É, Contexto para aprendizagem. Eu sou fissurada, por exemplo, em Netflix. E hoje eu me desafio a assistir, tá? Tudo em espanhol, porque eu tenho um sonho. Depois vocês vão ter aula de espanhol. Quem sabe um dia eu venho na aula de espanhol. Meu sonho eu sou, é falar espanhol fluente. Então, assim, aí eu me desafiei. Agora a usar algumas das estratégias. Ler eu já consigo. Pero hablar é um problema. Mas eu vou dar um jeitinho nisso, tá? Aí eu tenho aqui. Deixa eu ver. A Roseli. Obrigada, teacher, pelas dicas, né? E para o entendimento de outras é, línguas. Amando. Roseli, thank you so much. Adorei o amando. Eu acho que para a gente também. É, a gente faz tudo com muito carinho para vocês. E assim, vou contar uma história para quem está comigo lá no, no, em alguns polos que eu estou atuando diretamente já sabe. Eu fui fazer a minha prova do doutorado em francês, né? A única coisa que eu sei falar em francês é je ne comprends pas, ou seja, não entendo nada de francês. Tá? Meu francês fluente acaba aí. Aí o que aconteceu? Tem que fazer a prova de doutorado. Ah, fácil, vou fazer a prova de inglês. Mentira, inglês já é minha segunda língua, o doutorado não aceita. Ah, fácil, vou fazer em espanhol, né? All together, tamo junto, não sei se eu posso falar tamo junto desse jeito, o pessoal de espanhol vai me matar. Mas enfim, nada, não dá para rolar. Ah, vamos fazer francês, professora. Je ne comprends pas. O que, que eu fiz? Falei, bom, eu dou aula de leitura instrumental há anos. Isso vai ter que funcionar comigo. Fui eu na fé e na coragem, né? Não levei dicionário, porque eu não usei dicionário em francês. Falei, vai ser na hora, só vai me atrapalhar. Então, eu lembro que eu levei um lápis, uma caneta e uma borracha, humildemente. Cheguei lá, os meus companheiros lá, todo mundo com dicionário preparado, todo mundo doido. Falei, vou tomar pau nessa prova. Aí eu falei, não, vou sentar e vou focar e vou usar as minhas estratégias. Então, eram dez questões. Eu fui lendo todas as questões, olhei para o texto em francês e fui lá e identifiquei. Eu falei, aqui está a resposta da 1, um, aqui está a resposta da 2, 3 e assim eu localizei. Eu falei, tá bom, agora foca de novo. Eu falando para mim, vocês acham que eu estava tranquila? Não, eu estava morrendo de medo, porque eu não podia reprovar, né? Aí eu falei, foca, respira, finge que não é com você essa história toda, francês fluente. Eu lembro que eu olhava para o texto e me convencia daquilo. Aí o que eu comecei a fazer? Justamente trabalhar com os cognatos. Aí eu fiz um rascunho rapidamente e pensei, eu tenho que escrever num português que seja legível. E por que, que eu dei sorte e eu passei com oito? Tá? Por que, que eu dei sorte e passei com oito? Porque era um assunto que eu já conhecia, meu conhecimento prévio era bilinguismo. Então quando eu entrei no texto, eu já sabia mais ou menos do que se tratava e eu tive muito cuidado na hora de escrever as minhas respostas, de fazer as referências corretas. Então assim não é só o inglês que ajuda. A língua portuguesa ajuda muito mais do que você imagina, porque você vai no inglês caça ou no espanhol ou no francês, que foi meu caso, aquilo que você precisa e transforma em comunicação, para transformar em comunicação português. É a língua portuguesa e eu me dei bem, mas foi um momento de desafio para mim mesma, tá? Aí o que eu tenho mais aqui? Vamos ver. Eu tenho a Ana, a Ana Lúcia. A Ana Lúcia acabou de dizer uma coisa que muita gente diz assim: é a matéria que eu mais temia. Eu sei, Ana Lúcia. Muitos dos alunos falam e aí eu fico muito feliz que você temia e que e aí ela coloca aqui, ó. E é a que estou mais gostando. Obrigada. A gente fica feliz porque a gente sabe que inglês é barreira. Se você for olhar para diversos países do mundo, tem outros países que têm a mesma quantidade de horas que nós temos em inglês e tem muita gente falando inglês. E o brasileiro tem a dificuldade para falar inglês. E por quê? Primeiro, porque a gente tem medo do desafio. Segundo, porque eu acho que a gente, se a gente for parar para pensar que a internet veio para o Brasil de verdade e a gente começou a ter um acesso um pouco melhor a partir de 98. Vamos colocar ali os anos 2000, que a gente começa a abrir os nossos horizontes para o mundo, a gente começa a ter uma nova visão e um novo desafio. Então, são o quê? Nós estamos falando do quê? De 17 anos, gente? 17 anos de portas abertas para o mundo, né? Então, a gente tem esse fator, a gente também tem o fator que a gente quer se desafiar, entendeu? Então, assim, vamos começar a trabalhar. Então, assim, o nosso aluno ele vem com medo do inglês, tira o medo, tá? Não estou conseguindo. Então, tem tenho... aí uma dica importante: tem aluno que fala assim, eu estou com dificuldade. Ok. Teacher, eu estou com dificuldade. Eu não consigo fazer X, Y e Z. Como a gente não tem um contato face a face, que é aquele momento assim, o real mesmo, a gente está no virtual, a gente está o que a gente chama de assincronamente. Você já vai e já coloca tudo o que você quer. Porque até eu ler e responder, ou até o outro tutor ler e responder, a gente precisa ter esse detalhe. Então, assim. Teacher, tá difícil. Está difícil o quê? Põe lá a dificuldade. Teacher, eu não entendi. Põe lá, eu não entendi isso, aquilo e aquilo outro, ok? Tá? Vamos olhar aqui. Aí a gente tem a Elisete. Elisete, a Elisete, que bom. É isso aí. Elisete diz assim: ó, aula para tirar nossos medos e traumas. Eu acho que hoje eu foquei muito nisso, porque a gente tem uma caminhada daqui para frente que eu acho que é muito mais importante a gente trabalhar. Primeiro, com essa ideia do motivacional, não tem que ter vergonha, não tem que ter medo. Eu sei, tem um momento de, que, que vai dar pânico, né? Atividade avaliativa, vale nota. Prova, vale nota. E aí eu sei que você tem que tirar nota porque você quer passar de bimestre. Ok, tira os momentos das atividades avaliativas e vamos começar a fazer isso com, com mais prazer. Busca o foco, busca coisas novas, troca com seus amigos, entendeu? Então a aula de hoje é essa. É bem assim, we are together, eu tamo junto, tá? E vamos a cada dia vencer essa barreira e esse desafio. Então, assim, ah, tá em inglês. Em vez de você falar, não, então, sabe o que é? é? Que eu tive uma aula lá, eu tinha a professora a Dona Cremilda, tadinha, né? Dona Cremilda, se a senhora existir do outro lado, não é nada contra a senhora, não, tá? Mas eu tive lá a professora Dona Cremilda, que me deu a aula e eu não. E ela mexeu com trauma, esquece! Deixa ela lá, tá? E vamos seguir a caminhada, gente. Vamos tocar o nosso barco, tá? Tira o trauma e vamos junto. Aí a gente tem aqui é, o Bruno. O Bruno, as provas deverão ser respondidas em português? Na verdade, Bruno, a gente vai trabalhar com as provas sempre com resposta é, de múltipla escolha. tá? A gente está é, evitando fazer em inglês é, uma prova mais dissertativa, porque sempre fica aquela dúvida. Eu tenho que responder em português, eu tenho que responder em inglês. Se você tiver que responder alguma coisa em português, a gente vai deixar claro no enunciado, ou em inglês também, tá? Então é só você dar uma olhadinha no enunciado e prestar atenção. Mas a tendência é que elas sejam de múltipla escolha, e aí você vai ter as alternativas mais pertinentes, tá bom? Aí vamos lá, deixa eu ver o que eu tenho aqui. Hey teacher, you're great, thanks for sharing your knowledge, ok? I appreciate, let's see. Bruno, Rafael, thank you so much for speaking English with me. And if you want to continue in English, we can go through the chat, a gente pode fazer um chat. E aí, para quem ficou um pouquinho perdido, ele disse assim: é, que, Hi teacher, oi teacher, foi muito legal, obrigada por compartilhar. E eu disse: ó. Vamos continuar. Se quiser continuar em inglês comigo, a gente vai para o chat e vai tocando, ok? So thank you so much. English is possible every day. In inglês é possível todos os dias. E comigo não tenho medo nem vergonha. Ah, eu vou colocar uma frase lá no Google e vou mandar para ela. Coloca, manda. Nem que a gente vai trabalhando com frases simples, tá? Depois de uma próxima aula eu conto para vocês como foi a minha aventura com frases em japonês. Vergonha total, mas a pessoa que estava do outro lado entendeu e ainda se divertiu. Então vale a pena. Aí eu tenho aqui mais a Laís, Laís Almeida, podemos confiar nas legendas em português de filmes e séries? Então, sim e não. Na verdade, o que, que acontece? As palavras, normalmente, as legendas atualmente, elas são muito boas. A gente tem a legenda do Google que ela gera automaticamente. Então ela pode gerar alguma coisa meio diferente, porque nós imagina o seguinte, a inteligência artificial ela está ouvindo. Em inglês, está traduzindo para você em português. Então, a gente pode ter algumas discrepâncias de, de contexto, tá? Só que hoje a inteligência artificial está muito é, mais, é, vamos dizer assim, com muito mais tecnologia do que quando eu comecei a usar os tradutores há 17 anos atrás. Então, assim, dá para confiar assim? Ah, mas ele falou uma coisa e escreveu outra. Normalmente, as palavras, elas vão mudando de acordo com o contexto. E muitas vezes a gente tem que fazer escolha. Tá? Então assim uh, e as escolhas nem sempre são tão fáceis, depende do autor, depende do texto e do contexto. Mas no geral dá. Se você desconfiar de alguma coisa, volta lá, anota e pega a sua tradução, vê se a sua não ficou melhor. Às vezes até fica, tá? Testa que depois você vai me dizer. Aí a gente tem aqui a Rebeca. Tá? Aí a Rebeca diz assim para mim: Rebeca Francisquini, eu gostaria de ter um, uma lista de bons sites de artigos sobre gestão pública. Opa, em inglês, né? Seria possível montarmos alguma no fórum? Seria sim, tá? Eu acho que é bem legal. Eu vou conversar com a equipe. Na verdade, a gente tem um problema do fórum, é que ele vai caminhar agora e com turmas diferentes. Eu posso conversar com o pessoal de inglês? Eu, hoje, por exemplo, quando eu fui buscar. Eu fiz uma uma busca rapidinha. Será que a gente tem um minutinho para entrar na internet? Dá tempo? Vamos lá. Eu vou mostrar para vocês o que eu fiz hoje pra gente, ó. Se a gente olhar para cá, deixa eu vir aqui, ó. Tá? Então a gente tem aqui. Gente, esse daqui foi um, um dos textos que eu achei para vocês, tá? Então, mas como que eu achei? Se eu fosse colocar public management article. Vou mostrar para vocês o que vai aparecer, tá? Nós vamos fazer juntos agora. Então vem pra cá, deixa eu pegar aqui, vamos abrir uma janela aqui, tá no Google, tá? Vou digitar aqui embaixo pra ficar mais fácil. Se eu colocar aqui, agora um tal de põe óculos, tira óculos, vê de perto, vê de longe, uma loucura. Ó, então vem aqui ó, public management, sorry, article, tá? Então aqui, o que que eu vou ter aqui ó, nesse momento? Eu vou colocar o quê? Public Management, que é a nossa gestão pública, e o Article, tá? é que eu estou na internet e está aqui. O que, que ele vai dar para mim de resultado? Nós vamos ter vários, só que assim, você vai se frustrar, por quê? Se você entrar, por exemplo, nesse Effective Public de, de, de Harvard, eu acho que foi aquele que a gente usou, ele mostra como artigo, mas aqui não é um artigo científico, é artigo de revista. Aí você fala, não, eu quero um científico que é diferente. Então, vamos voltar para cá. Aí, de repente, ó, public articles management study guide. Ó, eu tenho aqui, public administration introduction. Se a gente der sorte, ele vai estar tá aberto, tá? Ah, olha que legal. Free download open, mas ele tem alguns requirements. O que, que eu tenho feito ultimamente? Eu acrescento mais umas palavrinhas, ó. Vendo, eu acrescento mais umas palavrinhas aqui, eu acrescento duas mais, que se chama open access, porque acesso aberto, acesso livre. Quando eu dou open access, a gente vai começar a ter vários artigos aí, a gente tem que começar a brincar e navegar, tá? Então, por exemplo, se a gente olhar esse daqui. Deixa eu ver só aqui rapidinho, porque a gente precisa terminar a nossa aula, mas aí a gente pode fazer uma lista juntos. Eu vou conversar com as meninas para a gente providenciar uma coisa bem legal para vocês. Ó, Public management. Aí você tem o volume 20 de 2018. Aí vamos ver o que ele vai dar pra gente. Se ele abriu. É, aí a gente tem que olhar. Ó, tá vendo? Ele abriu aqui, vamos ver se ele vai liberar o artigo pra gente. Ele abriu o abstract. E ele vai abrir o artigo, tá? Então, o que acontece? Procura com essas palavrinhas open access, tá? Então, enquanto a gente não providencia esse banco para vocês, então vamos lá. O que, que a gente vai digitar? Que foi o que a gente voltou: public, management, article, open access, ok? Tá? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Além da, da Rebeca, não. A gente já encerrou com as perguntas. Então, assim, eu acho que. Para me despedir de vocês, é importante eu sempre dizer que é uma honra, é um prazer estar aqui com vocês. Eu acho que todo o carinho que vocês tratam a gente aí do outro lado, a gente é, também trata vocês aqui desse lado. Eu digo assim, a gente nunca está distante. É, eu acho que a cada, a cada movimento nosso que você vê no AVA, pensa que a gente fez pensando para você. E aí, às vezes, tem coisa que você não vai gostar, tem coisa que você vai ter dificuldade. Fala com a gente. Entra no fórum, manda mensagem. Eu tenho um monte de aluno lá no Face, tá? Todo mundo sabe meu nome completo, só digitar meu nome completo, tá no Face. Não tem problema nenhum, a gente está sempre muito aberto. Por quê? O nosso intuito aqui, é nós somos instituição pública e o que a gente mais quer é que você possa tirar as barreiras da língua e que você faça uso no seu trabalho, que você consiga ter uma entrevista de emprego, que você consiga participar do mundo internacional, que você consiga ver. E ser visto. Que a língua seja uma porta de acesso para você, uma porta de acesso que você vai bater, abrir e entrar, tá? E a gente espera entrar junto com vocês. Thank you so much, it's always a pleasure to be with you here and I say bye bye, see you soon!